Sabe aquela curiosidade sobre um assunto que você não sabe de onde vem, mas que chega forte e te faz não parar de pensar? E que começa tudo embaçado, mas aos poucos vai clareando? Foi assim com Eurípides Bassanufo. Ela chegou e eu comecei a ler, pesquisar, assistir vídeos, palestras e fui me interessando cada vez mais por sua história. Como um homem que viveu só 38 anos fez tanta coisa? Foi professor, vereador, jornalista, ator, farmacêutico, fundou escola, grupo de teatro, centro espírita. Então veio a ideia de fazer um documentário sobre ele. Mas até mais importante que o homem é a sua missão. Ele deixou um legado da evangelização de espíritos. E eu queria saber mais sobre isso. Não tive dúvidas. Fiz as malas e parti para Sacramento, em Minas Gerais, em busca de sua história. Na estrada eu tinha certeza que teria boas vibrações. Olha o nome da rodovia que leva a Sacramento. Cidade que fica a 600 km de Brasília, município de Minas, uma cidade pequena do Triângulo Mineiro. Andando pelas ruas de Sacramento, a gente vê que já não é mais a mesma da época de Eurípides, do início do século XX. Algumas coisas estão modernas, apesar das construções guardarem características antigas. Cidade com pouco mais de 26 mil habitantes que convive atualmente com as regras de segurança impostas pela Covid. Que no seu nome já carrega um desejo de espiritualidade. Meu ponto de partida era conhecer o Colégio Allan Kardec, em que Eurípides deu suas aulas. E chegando, eu não podia ser melhor recebido. Encontrei o amigo Moacir Camargo, artista, músico e atual educador do colégio, que me mostrou tudo. Nós estamos no interior do Colégio Allan Kardec e era aqui que Eurípides dava suas aulas. Para falarmos dos feitos de Eurípides, é preciso que nós venhamos conhecer esse espírito. O seu relacionamento espiritual, com quem ele se relacionava, qual o nível de amizade, quem eram os seus amigos. Isso é muito importante, porque aí nós vamos compreender tudo que vem depois disso. Eurípides Bassanufo nasceu em Sacramento. É o terceiro filho do casal Hermógenes Ernesto de Araújo e Jerônima Pereira de Almeida. A Jerônima, conhecida por Meca, porque tinha o seu porte franzino, pequenina, então ficou muito conhecida como Avó Meca. E o senhor Hermógenes, conhecido como Vô Mojico. Esse casal teve 15 filhos. E Eurípides foi o terceiro deles. Dona Meca casou-se com 14 anos. Esse casal formou uma família todos voltados para a fé, para a religiosidade. E Dona Meca, assim que ela teve o primeiro filho, ela tinha uma saúde muito saudável. Mas ela começou a ter uma enfermidade que parecia muito próximo de uma epilepsia, com convulsões. Ele cresce vendo a mãe naquele estado. Quando ele fez 6 anos de idade, os seus pais foram convidados a trabalhar numa loja comercial na estação ferroviária da Mogiana. Lá ele já começa a demonstrar a grandiosidade do seu espírito. Trabalhava junto ali com o pai, auxiliando aqueles que chegavam, né?
carregava malas, guardava e alimentava os animais, cuidava desses animais, e ele recebia as moedinhas. E nesse período, Eurípides começa a mostrar a força do seu espírito, porque sempre com aquele pensamento de serenidade, ele foi ajuntando dinheiro. Uma meia, num cofrinho improvisado que ele fez da meia do pai. E quando esse cofrinho já estava assim, bem pesadinho, já cheio, ele entrega para Dona Meca e diz para a mãe: mãe, é para a senhora. Nesta época, o seu pai havia tido um beriberi. Eurípides também contraiu uma febre amarela e eles vieram para Sacramento. E nessa oportunidade, Eurípides foi agraciado com uma educação, porque Sacramento é uma região que naquela época especialmente, muito ouro, muitas pedras preciosas, e aqui era o percurso dos bandeirantes. Os pais de Eurípides, eles eram descendentes daqueles que fundaram Sacramento. E aqui, no entanto, tinha muitos coronéis, vieram para essa região para explorar o ouro. E aí trouxeram os professores do Caraça, que fica próximo de Belo Horizonte, Ouro Preto, para dar aula aos filhos do coronel. E Eurípides ali estuda 3 anos. E nesse período ele é convidado para ser orador oficial da escola, desenvolve o latim e o francês com tanta fluência e que assustavam as pessoas. E ele amava a arte. Foi ele que fundou o primeiro grêmio estudantil em Sacramento. As primeiras peças de teatro foram trazidas por ele, que estudava as peças de Shakespeare. Ele sempre trabalhou com essa questão clássica, né? E ele tinha um sonho que, a meu ver, foi a primeira renúncia deste espírito. E o sonho de Eurípides era fazer medicina. Por quê? Para curar a mãe. Porque o seu pai, ele trouxe um amigo, um casal, que vieram para Sacramento para trabalhar com a homeopatia. Ficaram na casa deles. E ali ele fez de tudo com a homeopatia, mas não conseguiu curá-la. E foi quando, depois, Eurípides estava aí com em torno de 19 anos, que os professores convidaram o pai que levasse Eurípides para estudar fora. Então ele foi para o Rio de Janeiro, o pai acompanhou, levou, e ele foi fazer uma avaliação na Escola de Medicina da Marinha. Ele conseguiu ser aprovado. E por influência dos coronéis de Sacramento, da família que eram os fundadores, o pai conseguiu trabalho, lugar para ele ficar, e estava tudo arrumado. Esse período durou 20 dias. Eles voltaram, e assim que chega, ele vai desfazer a mala para que fosse mudado, lavado as roupas e arrumar a mala para voltar. Quando a vovó Meca vai lavar a roupa, ela começa a ter crises, convulsões que não paravam. E Eurípides, muito preocupado com a mãe, ele tinha uma ligação muito grande com ela, ele, na intimidade dele, ele viu que ele não podia afastar dela. Então, esse, para mim, foi a maior renúncia de Eurípides. Naqueles idos das Minas Gerais, né, naqueles rincões do Brasil do início do século XX, predominava naturalmente a religião católica, né, a Igreja Católica, que teve uma influência muito marcante, muito importante na história do Brasil, e muitas dessas comunidades, desses corações que viviam, tinham então essa tradição católica. Né? E Eurípides era muito religioso porque a Dona Meca era muito religiosa. E eles moravam 2 quarteirões da Igreja Matriz, na mesma rua. E ela ia aos ofícios, que hoje nós falamos reza, né? Ela ia aos ofícios da igreja todos os dias. Eurípides assistia às missas anotando o sermão do padre. E ele amava esse momento do sermão. E gostava tanto que ele ganhou uma Bíblia do padre. Naqueles tempos, o acesso ao Evangelho era muito mais difícil.
de modo geral, não se tinha acesso aos textos mesmo do Evangelho. Esse acesso era como que restrito àqueles que trilhavam a vida religiosa, né? Aos sacerdotes, aos párocos. Iniciou o estudo profundo do Evangelho e chegou no momento em que ele se deparou com uma grande dificuldade. Que algo, digamos, o incomodava, porque ele não conseguia penetrar tão fundo na compreensão de algumas passagens, tendo em vista o que ele via ao seu redor, o que ele via no cotidiano da vida. Por exemplo, as bem-aventuranças, como as consolações se dariam, porque faltava a chave, né? Porque ele entrava naquele conflito íntimo, como conciliar a fala de Jesus, né, que na sua visão não poderia mentir jamais, a fala de Jesus é a expressão da verdade, como conciliar aquela promessa de bem-aventuranças, se ele via no mundo tantos aflitos, tantos sofridos, tantos injustiçados, onde estaria essa promessa, né? Como entender, como conceber? E ele procura o vigário. Ele diz: Eurípides, tudo o que o Cristo disse é verdade. Nós não temos que questionar. Mas a gente precisa de entender a história de Eurípides. Não há como conceber tamanho exemplo, tamanho testemunho, sem considerar a construção desse espírito ao longo dos séculos, né? Nós temos algumas informações sobre vidas suas pretéritas, algumas, inclusive, são mencionadas pela Corina na obra biográfica, inclusive informações que ela recebeu diretamente do Chico, né? E do Emmanuel, porque ela trocou ideias com eles. Então, Emmanuel, por exemplo, nos revela, traz uma informação sobre uma das suas encarnações como discípulo de Inácio de Antioquia, né? Um dos grandes discípulos iniciais ali dos tempos do cristianismo primitivo, que era, por sua vez, pupilo diretamente de João Evangelista. Nós temos outra informação a respeito de uma vida pretérita sua no livro Ave Cristo, né, de autoria de Emmanuel, psicografia de Chico Xavier, em que Eurípides comparece ali como um dos personagens, o escravo Rufo, que acaba sendo martirizado por amor e fidelidade a Jesus. Nós temos uma informação de uma vida pretérita sua, inclusive por meio de uma obra psicográfica que ele mesmo deixou, o único romance, né, psicográfico, que ele deixou através da Corina Novellini, que é o livro A Grande Espera. Que a primeira vez que ele teve com Cristo, como a reencarnação de Marcos, filho de um romano, Jesus era um adolescente. Quando a gente vai analisando a trajetória desse espírito, nós vemos que é um vínculo de compromisso com o Evangelho, com Jesus, que remonta mesmo àqueles tempos do advento do Evangelho, da vinda de Jesus ao mundo. A história do espírito está gravada tanto no contexto perispiritual quanto na sua memória. E o véu do esquecimento não nos impede de trazer tais lembranças. Eurípides se entristeceu e não aceitou a resposta. Mas isso não calou na consciência do espírito. Concomitantemente a tudo isso, começaram uns fenômenos muito estranhos em Santa Maria, que era uma comunidade, uma grande fazenda, a aproximadamente 14 quilômetros de Sacramento. As mesas começaram a flutuar, os copos começaram a flutuar, vozes apareciam do nada, pedras eram jogadas no telhado, mãos marcavam as roupas das pessoas sem que elas percebessem, panelas voando, janelas batendo, e toda a comunidade, não era uma casa ou outra, eram todas as casas, aconteciam esses fenômenos. E então, lá nessa comunidade, moravam os familiares, parentes de Eurípides, todos parentes aí, tinha o tio. Não há como falar de Eurípides sem falar de Senhor Mariano, que foi aí um coração muito importante na sua trajetória. Que era uma espécie de líder ali. Ele auxiliava, ele amparava. E todo mundo chegou até ele. Tio Senhor, nós precisamos de ajuda, né? O demônio se abateu sobre Santa Maria. Precisamos de um padre. E chamaram o padre, mas não resolveu o problema. E continuaram com muito medo. Até que Senhor Mariano tinha uma relação com Frederico Peiró, que era de Uberaba, Paineiras, que hoje se chama Peirópolis, em homenagem a ele. Um espanhol que veio para o Brasil com uma grande missão. Que missão grandiosa Frederico Peiró tinha, né? Acender a luz do Consolador no coração do Senhor Mariano, que acenderia a luz do Consolador no coração de Eurípides.
E ali, conversando com Frederico Peiró, narrando todos os acontecimentos, Frederico Peiró propôs abrir um centro espírita em Santa Maria, e os espíritos começaram a manifestar quando ele leva os livros para que o senhor Mariano Conde começasse a estudar. Naquele centro, que foi o primeiro centro espírita da zona rural no Brasil. Todos se tornaram espíritas e faziam as reuniões do Evangelho, e estudavam o Evangelho segundo o Espiritismo, iniciaram reuniões mediúnicas, e Eurípides ficou sabendo disso, não gostou nada disso. De saber que os seus parentes, o seu tio querido, iniciou uma doutrina muito estranha. Ele tem esse primeiro contato com o Espiritismo e, na sua concepção à época, né, ele era católico, tenta ele convencer o tio a desistir daquelas ideias, afinal de contas o Espiritismo era muito incompreendido naquele tempo ainda, é preciso levar em consideração o contexto, né? Final do século XIX, início do século XX ali, o Espiritismo chegando no Brasil, então ainda muito envolto em preconceitos, em incompreensões. E senhor Mariano vinha muito a Sacramento visitar a irmã. E ficava muito no quarto de Eurípides, dormia com Eurípides, gostava muito de Eurípides, percebia a sensibilidade desse espírito. E ele sempre trazendo o que acontecia em Santa Maria, e Eurípides sempre repudiando a ideia. E dizendo mesmo que aquilo era coisa do demônio. Eles ali debatem um pouco, e o tio, reconhecendo que não teria condições de debater com o espírito de Eurípides, que era assim tão culto, né? Embora a sua juventude, era um espírito muito culto, algo que trazia certamente também de outras experiências. Então o senhor Mariano tem a feliz ideia e inspiração de dizer, olha, eu não conseguirei, né, debater com você nessas questões mais profundas e mais magnas, mas está aqui alguém que talvez poderá falar com mais propriedade, com mais eloquência. O senhor Mariano havia recebido, né, uma edição do livro Depois da Morte, de Leon Denis. Eurípides foi ler esse livro numa noite, A Luz de Lamparina. Foi essa obra, digamos assim, essa porta de entrada para Eurípides na doutrina espírita. Ele lê a obra praticamente de uma sentada, como a gente diz, né? E senhor Mariano, de vez em quando, acordava e via que ele estava lendo. E pela madrugada, quando ele acorda, Eurípides diz para ele: tio, esse livro é um monumento. Ele esclareceu todas as minhas dúvidas. E a partir daí, mais uma vez, o senhor Mariano faz o convite. Quando Eurípides ele é chamado, acionado para a questão do mundo espiritual, ele é convocado pelo tio, o convidado, a ir à Fazenda Santa Maria. Isso por volta do mês de março, era numa sexta-feira da Paixão de 1904, ele convida um grande amigo e eles foram a Santa Maria. E ele apareceu ali sem avisar ninguém. Haviam dois lugares reservados para ele e o amigo, sem que eles avisassem, comunicassem que estavam indo para lá. E acontece uma reunião. Nessa reunião, ele pede em sua intimidade que, se tudo aquilo fosse verdade e também ele pudesse ser esclarecido sobre os sermões, né, do Cristo, em especial da montanha. Eu gostaria de ser esclarecido acerca das bem-aventuranças pelo médium Aristides, e escolhe o espírito, João Evangelista. Isso parece brincadeira. Você pedir a evocar o espírito que você queria e pedir que fosse aquele médium, podia ter sido outro. Ele não pediu que fosse o seu tio, ele pediu que fosse um lavrador, que era analfabeto, era inculto, não podia articular nenhum pensamento, que viesse trazer a luz daquilo que ele estava perguntando. Aristides se levanta e, nas palavras do próprio Eurípides: nossa, esta é uma das mais belas elocuções sobre o Evangelho que eu já vi. Ele é recebido por João. Olha quem é amigo desse espírito. E no final dessa mensagem, ele deu o nome, né? João, o Evangelista. Quando Corina Novellino escreve o livro Eurípides, o Homem e a Missão. Então ela procurou o Chico, levou livros, eles eram muito amigos, e o Chico então diz para ela: Corina. O Chico chega a dizer que falar de Eurípides é quase como que falar de Jesus, é quase como fazer uma biografia de Jesus quando vamos analisar a própria biografia de Eurípides. Tamanha a sua identificação
É, com o Divino Mestre. Nessa ocasião, Emmanuel traz uma revelação extremamente importante e que clareou por que que foi João que Eurípides pediu. Na verdade, aquele jovem que foi dotado no coração de Inácio de Antioquia, era este espírito. E quando Inácio pede a João que lhe auxiliasse na sua formação moral, e ele teve um grande trabalho, morrendo bastante, já bem idoso. E naquela época, João estava com Maria em Éfeso. Então a gente vai ver que há umas ligações extremamente importantes para que a gente compreenda, porque até que Chico disse que era um espírito que mais aproximava de Jesus na Terra. E ele volta de Santa Maria totalmente assim, motivado. Inclusive, o seu benfeitor espiritual, que é Vicente de Paulo, lhe traz uma mensagem dizendo: olha, Eurípides, é chegado um novo momento na sua trajetória. Eurípides, inclusive, fazia parte ali da direção, né, da Sociedade Vicentina, que era uma sociedade, né, criada em homenagem a Vicente de Paulo. E Vicente de Paulo, seu espírito benfeitor, lhe diz: olha, cessou, né, cerrou para nós agora esse campo de atuação junto a essa corrente, né? Vamos agora abraçar a proposta com a doutrina espírita, e assim ele o faz. Vicente de Paulo lhe prepara, dizendo: olha, meu filho, as portas de sacramento se fecharão para você a partir de agora. Muitos não compreenderão a sua fé, muitos não compreenderão as suas ações. E ele sentiria sozinho, porque ele seria também abandonado, até mesmo com as dificuldades da família. Mas que ele iria servir a Jesus. Algumas incompreensões, perseguições, como de fato se deu, mas Eurípides foi vencendo todos esses desafios com a força do seu amor, né, do seu exemplo. E ele chegou aqui, entregou o livro, desligou da igreja, entregou o cargo, chegou para a família, contou, e o vovô Mujico não aceitou. Ele ficou muito entristecido. E a cidade inteira, uma cidade, uma vila praticamente, dizendo: não é possível que Eurípides, tão católico, tão fiel, né, a Deus, agora está envolvido com uma doutrina estranha que fala que os espíritos se comunicam com os vivos da Terra. E a comunidade que foi tão auxiliada por Eurípides durante tanto tempo, ele havia sido vereador, ele havia levado muito progresso, quantos doentes foram amparados por ele, um professor que tinha uma sabedoria muito, muito superior, enfim. Todos abandonaram Eurípides. Olhavam para Eurípides como: ficou louco. Mas tudo tem uma razão de ser. Assim que Eurípides torna espírita, a primeira cura que ele fez foi de sua mãe, que não tinha nenhum ataque epilético. Ali só tinha a presença dos espíritos. Talvez seja uma manifestação divina para que chamasse a atenção daquele espírito para o grande compromisso. E a partir daí, Eurípides começa a desenvolver o seu grande potencial mediúnico, né? Foi convidado a dar aula no Liceu Sacramentano, que era a escola que existia. E ali ele teve um processo didático que chamou a atenção de todo mundo. Por que que Eurípides trouxe esse processo didático, esse autodidatismo tão diferente? Eurípides teve uma reencarnação como Lavater, e ele era contemporâneo de Pestalozzi. E ele ajudou muito Pestalozzi nas dificuldades que ele enfrentou. Ele havia fundado o Liceu Sacramentano, que era uma escola com professores que estavam ligados também ao catolicismo, né? Como a grande maioria da comunidade. E os professores que possuíam alto grau de conhecimento, amorosidade. Então, eles fundaram o Liceu Sacramentano. Então, os alunos aprendiam por meio de uma pedagogia muito avançada para a época. Eles amavam a escola, eles amavam o professor, eles amavam eles tinham prazer em aprender. E nessa época em que Eurípides se torna espírita,
todos os alunos foram retirados do liceu. Os padres lazaristas que aqui trabalhavam, os padres da igreja, os professores, todos católicos, fizeram uma proposta para ele, que se ele levasse a doutrina espírita para suas aulas, eles teriam que convidá-lo a sair. E os pais fizeram também um pronunciamento que não queriam que Eurípides desse as aulas da moral espírita. E isso é uma das coisas que mais eu admiro nesse espírito, é a sua fidelidade ao Cristo. Ele diz: retiram-se as crianças, mas eu não retirarei a verdade. Na verdade, ele não levava a doutrina espírita, ele levava os enunciados do Evangelho segundo o Espiritismo, trabalhava a moral. Mas o estigma espírita foi mais forte. E a partir daí, então, essa escola veio a fechar e Eurípides fica muito entristecido. Nesse lugar, nesse local onde estamos, que é o Colégio Allan Kardec, tinha um casarão que seu pai havia alugado para colocar aqui a farmácia fitoterápica e homeopata que Eurípides trabalhava. Essa farmácia foi aberta quando ele tinha 17 anos. Ainda não era espírita, mas ele sentia a dor do próximo. E ele, então, sempre teve o cuidado de atender a pobreza. E com aqueles ataques, que pareciam ataques epiléticos, as pessoas batiam na casa de Eurípides, na janela do quarto de Eurípides, não tinha hora. E a vovó Meca acordava muitas vezes. Então, ele veio dormir aqui para atender a pobreza. Num belo dia em que ele estava só, todos os móveis foram pedidos, o próprio prédio onde havia as aulas foi pedido, ele ficou sem nada, sem ninguém, sozinho. E num belo dia ele se encontrava muito entristecido. E triste, sozinho, sem os seus alunos. Em janeiro de 1905, ele sente uma aproximação de um espírito dulcíssimo que o envolveu. Ele pega o lápis. E ele escreveu. Ele psicografou um bilhete para ele mesmo. E nesse bilhete, muito lindo, esse espírito diz para ele, né? Meu filho, não fecha as portas da escola. Troca o nome, tira Liceu Sacramentano, coloca Colégio Allan Kardec, estabeleça um curso de astronomia, ensino o evangelho do meu filho às quartas. Que eu acobertarei esta casa com o meu manto. E assina Maria, serva de Deus. Esse é o nível de relacionamento de Eurípides. Daí um espírito como esse, que tem amizades assim, vai realizar algo, alguma coisa na Terra de grande teor vibratório, de grande impulso de progresso para todos nós. Nessa fidelidade a Maria, ele não titubeou, ele tirou, transformou todos os seus aquilo que precisava de fazer, né, legalmente. Em abril, ele começa então a funcionar aqui como Colégio Allan Kardec. Essa fala de Maria, a meu ver, ela apresenta essa proposta abrangente, né, mais vasta do que seja educação. Primeiro porque ela vincula a educação ao Evangelho. Ela diz, olha, o Evangelho do meu filho às quartas. Vamos dizer assim que o Cristo é o educador por excelência, porque vai ao coração, às fontes do sentimento. Quantos equívocos, quantas dores a humanidade não tem comprado por apartar do processo educativo o sentimento, o conhecimento íntimo da criatura, a renovação do coração. Então ela atrela a educação ao Evangelho, ao aspecto moral. E mais, ela convida a transcendência. Ao pedir que ele estabelecesse uma aula de astronomia, um curso de astronomia, ela está falando assim, olha, não estamos a falar aqui de educar apenas cidadãos, apenas personalidades transitórias, apenas homens e mulheres para o mundo. Estamos a falar de uma educação cósmica, que ensine os espíritos a compreender a grandeza da natureza, das leis divinas expressas na natureza. Por isso Eurípides tinha esse cuidado, então, de mesclar ali, de inserir a tarefa educativa, não só a cultura, as várias disciplinas que eram ali trazidas, mas também a natureza, o contato com a natureza, né? Seja por meio da astronomia, seja por meio da botânica, seja por meio das visitas que ele fazia com os alunos, né? Ali
à natureza. O que acontece a partir de então? Todos os alunos retornam. Todos os alunos voltaram para o colégio do professor Eurípides. E outros alunos ainda, de outras localidades, vieram estudar, porque sabiam da pedagogia avançadíssima que Eurípides trabalhava com seus alunos. Maria cobertou esse colégio e tudo fluiu, tudo deu certo. Muitos familiares vieram estudar aqui e muitas crianças. O Colégio Allan Kardec, naquela época, chegou a ter 250 alunos. E logo toda a comunidade, a família, foram compreendendo a doutrina espírita pela forma de Eurípides viver, por sua vivência, por seus ensinamentos. O Colégio Allan Kardec foi o primeiro colégio misto do Brasil. Porque antigamente se estudava menino de um lado, menina de outro, ele faz essa união em nome do amor. Pessoa que concebeu uma prática de comunidade de aprendizagem no Brasil foi Eurípides Barçanufo, em Sacramento, Minas Gerais. O espírito que criou um colégio, onde pela primeira vez no Brasil um negro foi professor. Pela primeira vez no Brasil uma mulher foi professora. Pela primeira vez no Brasil se fazia passeios na natureza observando e agradecendo ao Criador a obra. Foi a primeira vez que se trabalhou a comunidade no desenvolvimento local, foi a primeira vez que se fez astronomia, a primeira vez que na escola se fez teatro, e isto em 1907. Muito antes dos Piagets e dos Vigosses e dessa coisa toda. O José Pacheco veio em Sacramento e ele ficou assim admirado quando ele se debruçou buscando as informações sobre Eurípides, que ele ocupa no Brasil, no campo da educação? Eurípides não via os corpos. Eurípides via o espírito, numa época em que a mulher nem tinha facilidade para estudar. Mas Eurípides rompe com todo esse preconceito, porque naquela época os meninos estudavam. A grande parte das meninas não. Quando elas iam à escola, elas aprendiam outro tipo de matéria, não matemática, geografia, língua portuguesa, enfim, astronomia. Aprendiam as prendas do lar, aprendiam aquilo que era necessário para se tornarem o quê? Boas esposas. Mas Eurípides rompe com tudo isso e coloca as meninas junto com os meninos para aprenderem de forma igual, o mesmo conteúdo. E modifica todo o panorama da comunidade de Sacramento. Numa época em que se educava pelo medo, em que se acreditava que o medo era o melhor instrumento de educação para que as crianças não se desviassem e cumprissem os seus deveres. Então, as pedagogias até então, as formas, as metodologias e a forma de educar era por meio de vergonha, humilhação, medo, castigos físicos e punições, como palmatória, ajoelhar em grãos, enfim. E Eurípides rompe com todo esse modelo da pedagogia do medo e institui a pedagogia do amor. Não havia nenhum tipo de castigo no colégio Allan Kardec. Nenhuma criança ficava de castigo. Eles compreendiam que a sua ação gerava uma consequência. Eles compreendiam que ao fugir do dever, eles passavam a ter complicações para a vida. Eles compreendiam que ao magoar e ofender alguém, eles faziam com que o outro sofresse. Então havia ali todo um processo de reflexão das consequências naturais da vida. Um processo de reflexão de como cumprir os próprios deveres. E o amor, a compreensão, o acolhimento, o diálogo e a força moral do professor, né? Que era o exemplo de conduta, de uma coerência do que ensinava e do que vivia. E quando Maria Santíssima pede para trazer, instituir o Evangelho às quartas-feiras, ele trazia a família para o colégio. Quando ele falava o Evangelho para a família, junto aos filhos, aos alunos,
Aquela mesma mediunidade de Santo Antônio de Pádua, ele também trazia. A cidade inteira ouvia a sua voz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade. O eco saía pelas ondas magnéticas. Sem os recursos que nós temos hoje, a voz dele ecoava em todos os ofensas, o que trouxe tanta gente para ouvir o Evangelho das quartas-feiras. E o estudo de astronomia, aqueles que foram seus alunos, que foram os nossos tios-avós, sempre dizia que era para mostrar as muitas moradas da casa do Pai. Tocar o Espírito para a sua imortalidade e para as muitas moradas da casa do Pai. Estudava o universo, trouxe para Sacramento a primeira luneta. Eurípides tinha um avanço muito grande para aquela época. Trabalhou intensamente no auxílio aos sofredores. Eurípides fundou uma farmácia homeopática, além do colégio, fundou o Grupo Espírita Esperança e Caridade. Bittencourt Sampaio foi que deu o nome, que sugeriu o nome, Grupo Espírita Esperança e Caridade. Seu trabalho era ativo, ele praticamente não conseguia dormir, porque os enfermos buscavam Eurípides, batiam a janela, pediam socorro, e ele sempre tinha um lema, né? A dor não pode esperar. E ele fazia esse socorro, esse amparo aos sofredores, com medicações. A sua farmácia trabalhava de forma tão intensa e os remédios eram todos dados gratuitamente. Em 1904, Eurípides já estava psicografando o receituário trazido por Bezerra de Menezes. E eram receitadas mais de 1000 receitas por dia, não só para a comunidade de Sacramento, para a Redondeza, mas também para todo o Brasil e fora do Brasil. Então o trabalho dele era muito intenso, além do trabalho no colégio, além dos compromissos espirituais no Grupo Espírita Esperança e Caridade. Ele trouxe todas as mediunidades que Kardec nos mostra, e quando ele ficava com a face lívida, todos os alunos silenciavam e já sabiam que o professor ia entrar em transe. A caridade foi o maior recurso que Eurípides ensinou àqueles alunos. E muitas vezes eles faziam suas preces silenciosamente, Eurípides se desdobrava, e em termos de segundos ele voltava e ele colocava a mão sobre a mesa, segurando essa posição, os alunos já sabiam. E todos silenciosamente aguardavam o retorno do professor. E muitas vezes ele dizia: fui fazer um parto e nasceu um menino, mas agora mesmo o pai vem me chamar. O pai aflito chegava e dizia: seu Eurípides, a minha esposa passando mal a noite inteira, o senhor podia ir lá? Fulana de tal, que era parteira, estava pedindo que o senhor fosse ajudá-la. E Eurípides disse: pode ir, a criança já nasceu um menino saudável. E entre tantos casos desses, dessa vez esse senhor falou, ele falou: já estive lá. Ele falou: como o senhor esteve? Como que? Só tinha que encontrar com ele na rua. E ele, vendo o desespero do pai, ele fala que ele estaria indo. E ele volta, e ele vai. Chegando lá, a esposa, a criança, diz: uai, seu Eurípides, o senhor voltou, está tudo tão bem. E depois, em 1916, ele teve a escola cheia, a casa dele foi, o pai ajudou, comprou toda esta área, desmancharam-se as paredes, mas já não comportava mais. Foi quando ele teve a ideia de construir esta casa. Aqui no salão, onde nós estamos, tinha o curso primário. Naquela época, ele tinha um curso de letramento, que funcionava onde é o palco hoje,
Tinha o curso primário, o curso médio e o curso secundário que ele dava aula. Nunca teve paredes. Hoje a gente vê essa modernidade, né, e o respeito que os alunos tinham. Mas Eurípedes trabalhou nesse processo pedagógico e o recurso maior foi a caridade. Nós temos várias referências de alunos de Eurípedes, como o Dr. Tomás Novellino, que abriu o Pestalozzi em Franca, o Sr. Zenon em Uberlândia, é o Jerônimo Candinho, que foi um dos grandes expoentes no campo da mediunidade do Colégio Allan Kardec, vindo mais tarde a fundar a cidade de Palmeira. Quantas se tornaram professoras? A própria Corina, né? Corina Novellino, a sua continuadora, essa professora do amor divino, deu continuidade ao trabalho de Eurípedes, aprendeu a pedagogia, a metodologia de Eurípedes e foi a sua fiel continuadora em Sacramento. Que veio a abrir, mais tarde, por mudanças das leis de diretrizes básicas no Brasil, em 1971, ela veio abrir a escola Eurípedes Barçanufo. Eurípedes desencarna em 1918, vítima da gripe espanhola. Mas como entendemos que a vida continua, ele da espiritualidade mantém seu trabalho ligado à educação. Eu fui conhecer a escola Eurípedes Barçanufo e ver na prática como as ideias de Eurípedes estavam dando continuidade. E lá estava eu, no pátio do colégio para entrevistar a Francine, diretora da escola, filha de Alzira. Mas confesso que eu estava reflexivo. O que perguntar para uma professora, diretora, em tempos de pandemia? Escola fechada, sem alunos, que sensação para o educador. Mas essa era a minha intenção, documentar a história de Eurípedes e seu método durante a pandemia. Eu tenho, às vezes, muita dificuldade de descer na escola nesse período, porque, assim, é uma tristeza profunda de ver essa escola desse tamanho, parada, fechada, então sem vida, né? E tem hora que a gente, na pequenez nossa, chega até a questionar, né, quais são os propósitos divinos num trabalho tão grandioso desse, mas sabemos que tem o seu propósito e estamos confiantes na que as coisas estão sendo caminhadas como necessário. A escola, ela é uma instituição particular, filantrópica. A instituição mantenedora, que é o Lar de Eurípedes, é uma instituição espírita. Mas não necessariamente aqui dentro, aqui é uma escola do espírito. E isso é muito claro. Nós vamos trazer os princípios doutrinários, por exemplo. Nós falamos abertamente com os nossos alunos em reencarnação. Nós falamos abertamente sobre perispírito. Então, os pais sabem disso e eles, quando matriculados, eu não vou querer que eles sejam espíritas, nem que a família se torne espírita, mas aquilo que nós acreditamos, que é a verdade será trazida. Então, é tudo fundamentado dentro do que Jesus nos trouxe. Nós temos uma escola de ensino fundamental, de educação infantil, berçário, que chegam conosco ainda muito pequenininho, porque nós recebemos as crianças a partir de 8 meses. Que tem sido o laboratório da espiritualidade é a escola Eurípedes Barçanufo, que dá seguimento ao Colégio Allan Kardec, a mesma proposta de Eurípedes. Desde pequena, né, eu estive junto à minha mãe, Alzira, nos trabalhos dentro da Casa Espírita e fui evangelizanda de Corina Novellino. E quando eu tinha 12 anos, Corina desencarnou. E nós, junto com ela, participávamos da evangelização, tanto do Grupo Espírito Esperança e Caridade, como também da Vila Sinhazinha. E eu fiquei muito assustada como que iria continuar o trabalho, né, da evangelização. E a minha mãe falou para mim assim, você irá continuar. Só que nós, né, chegamos num tempo, numa época em que a gente via que aquilo que a gente estava levando às nossas crianças já não estava mais atendendo às suas necessidades. E participávamos de movimentos espíritas da região e aí surgiu a ideia de se reunir um grupo de evangelizadores para que a gente pudesse, então, buscar novas maneiras de
educar essas crianças, de auxiliar no seu processo evolutivo. Foi quando, então, Eurípedes trouxe e nos convidou para que nós pudéssemos participar desse trabalho da evangelização de espíritos. A partir dos anos de 1990, já como espírito, quando ele traz uma metodologia de educação do espírito, que é a evangelização de espíritos, vendo um processo de evangelizar-se. A educação do espírito, ela se apoia na pedagogia do Cristo, na pedagogia do amor, e que foi também muito bem aplicada e didaticamente conduzida por Pestalozzi. Ela foi trazida, na verdade, para que a gente possa dar direcionamento ao conteúdo, ao conhecimento espírita trazida por Allan Kardec no ser espiritual que nós somos. Essa é a função primordial da educação do espírito, que se apoia na mudança, na educação, na transformação do pensamento e do sentimento. Eu gosto de uma definição de Emmanuel, né, benfeitor espiritual do Chico, sobre a educação, que eu acho que é uma das mais felizes definições. Ele diz assim, que educação, em boa síntese, é luz que circula vitoriosa do sentimento ao raciocínio, sustentando o equilíbrio entre o cérebro e o coração. O processo de educação, ele tem realmente uma forma de transformação ali dentro, que nem sempre se dá apenas por vias cognitivas. Atendendo, quando a gente aprende a ver as necessidades de diferentes seres que estão em momentos diferentes, a gente tem um posicionamento diferente de tratar como uma classe única. Eu sou evangelizadora, mas eu falo que eu era porque até então eu acho que eu evangelizava corpos. E a partir da metodologia, desse convite que Eurípedes nos fez de conhecer e de aplicar a evangelização de espíritos, que é uma metodologia em que nós nos reconhecemos e reconhecemos o outro como espírito que somos, num processo de evolução. E aí então nós vamos educar o espírito, não mais corpos, em idade da infância ou adolescência ou na idade adulta ou na velhice, mas um espírito em processo de evolução. E aí é que muda tudo, né? Porque primeiro eu preciso me perceber como espírito, as minhas necessidades, as minhas dificuldades, para que eu possa identificar e perceber no outro também. Então, aqui na escola, o trabalho que a gente tem realizado é nesse sentido, de conduzir esses espíritos dentro da moral, alinhando o seu pensamento dentro da verdade e educando, né, os seus sentimentos. Então, nós fazemos um trabalho no pensamento, através dos recursos que Eurípedes tem nos ensinado, né, tem trazido para todos nós, principalmente a natureza. Porque aí nós, através de um processo comparativo, de um processo de identificação, de análise e totalmente reflexivo, eu começo então a me perceber também fazendo parte dessa natureza, dessa criação divina. Observar a natureza é o primeiro passo. Observar. Observar não é olhar. Observar é fazer com que desenvolvamos a percepção deste espírito. Ela toca, ela cheira, ela reconhece a textura. E depois que isso for feito, ela vai para a segunda etapa da metodologia, que é a comparação. Ela compara o que é áspero com o que é liso, ela compara o grande com o pequeno, ela vai fazendo, trabalhando isso para que depois ela possa compreender a formação das formas mentais. Feito esta comparação, ela vai começar a fazer aquilo que nós chamamos de análise. Ela vai falar, esse é mais bonito, esse não é tão bonito, esse está cheinho de fluido. Nós mostramos quando a folha está verde, densa, que ali tem muito fluido, tem muita energia. E nós vamos mostrar para ela, quando a folha cai da árvore, o que ela se pergunta, uma criança? E ela diz assim para ela, ele perdeu o fluido, perdeu a energia. Nós estamos trabalhando com o princípio do desencarne. É aí que entra a observação.
E essa folhinha que caiu no chão, o que que ela faz? Ela se transforma, porque nada fica perdido. Depois nós passamos para uma fase maior, a da reflexão. Quando nós estamos trabalhando com a criança, nós trabalhamos com as linhas. Linha reta, mandamos ela caminhar, porque reto deve ser o nosso pensamento. E essa linha que me liga na horizontal ao meu próximo, né? É uma linha também que na vertical, e aí nós vamos reconhecer essas linhas nos nossos troncos e mostrar que essa linha é a linha que me liga a Deus. Na verticalidade, com o pensamento alinhado ao Pai, eu me conecto com Ele e aí eu consigo então ter uma aproximação e perceber-me filho de Deus. Porque o pensamento, ele é matéria. E eu tenho que fazer com que ela perceba que o fluxo mental dela tem que ir em linha reta. Então nós mostramos o sol, a lua, para que ela possa fazer as comparações. E nessa comparação existe um processo didático, conhecer as diferenças. O que é o dia? E ela vai entender, o dia tem luz, tem calor, tem movimento, tem trabalho. A natureza se embeleza, nós mostramos tudo isso para a criança. Só que não é um dia. Talvez a gente gaste 6 meses para esse trabalho ser interiorizado. Porque temos espíritos rebeldes, tem espírito que estraçalha as folhas. Nesse olhar, nós vamos atender esse espírito, trazendo ao coração. Porque este espírito já nos demonstra uma certa insatisfação quanto às questões divinas. É preciso tocar o espírito. E ninguém toca sem amor. Quantas vezes as crianças já foram para a escola à noite para ver as estrelas, olhar com as lunetas, com o telescópio? Então nós vamos ver que essas crianças, elas aprendem a diferença do dia e da noite. O dia e a noite são iguais? Não. Eles são diferentes, mas nós também somos diferentes. Mas essa diferença, ela começa a ser percebida pelo respeito. O que faço à noite? À noite, eu descanso o corpo, mas o meu espírito não descansa. E como é que eu sei que meu espírito não descansa? Você sonha? Você tem alguma lembrança da noite? E vamos mostrando que há ligações fluídicas. Que nós podemos ir onde nós quisermos no sonho, mas nós estamos presos ao corpinho. Todo trabalho, ele se inicia de um ponto. E esse ponto que ele é identificado primeiro em mim, que é o umbigo, que é onde me liga primeiro a mãe, que me dá, né, que gera aquele corpo. Mas mostrando que ali há uma ligação divina, em que ali nós temos um planejamento reencarnatório e que me oferece a oportunidade da vida. E aí nós vamos fazendo com que a criança perceba que esse ponto me liga a outros espíritos, que aí é a importância dos relacionamentos. E nós vamos pegando através da natureza, das plantas, percebendo como elas se relacionam, quer dizer, elas se respeitam, todas são diferentes, então nós, para reconhecer as nossas diferenças um com o outro. E aí nós vamos usando dos sentidos, para que a criança, por exemplo, quando ela se percebe agitada, nervosa, a gente leva ela até a natureza, para que ela procure, por exemplo, uma folha, que ela possa colocar, externar aquilo que ela está sentindo naquele momento, para que ela possa perceber o igual e o diferente, para que ela venha então a entender e reconhecer o que é o certo, o que é o errado, o que é o bem e o que é o mal. E Eurípides nos enriquece com essa educação, que ele nos traz as músicas, todas as músicas da evangelização de espíritos, cantadas e estudadas no Colégio Allan Kardec, tem um fundo moral e um fundo pedagógico. Sim.
sou espírito, ser absoluto e inteligente. Tenho vida, sou vida, tenho vontade e pensamento. Sou espírito, livre ou encarnado, sou espírito, procurando dia a dia melhorar. Quero corpo para trabalhar, instrumento do meu querer. Programo minha vida para crescer e trabalhar. Sou espírito que ganha. Vocês vão observar que todas as músicas, ou em todas as músicas, a mensagem é de progredir. Não é mensagem de dizer assim, ah, então não sei se eu vou, se eu fico, ah, se é tristeza, ah, se é melancolia, eu fico aqui na melancolia. Então, é o pensamento vivo de um educador que ele, como tantos do mesmo padrão evolutivo, da mesma acessibilidade a Jesus, daqueles que têm contato com Cristo, em que tudo que fala promove a educação. A arte é o outro pilar que sustenta essa metodologia. Não a arte que nós estamos acostumados a viver, mas as oficinas de arte em que há a livre manifestação do espírito, colocando ali os seus sentimentos, os seus conflitos, e a partir dali é trabalhado tudo isso para auxiliar no processo educativo desse ser. Eurípides, para ele, a arte tem uma finalidade muito mais profunda do que tão somente uma arte panfletária, uma arte que faça parte de um movimento cultural contemporâneo. Embora presente imensamente no contemporâneo do espírito, não é? Mas essa arte dele tem uma direção, um foco direto nas questões do progresso. Ela é voltada para a transformação do ser. Tanto que aqui no Colégio Allan Kardec, ele trabalhava a arte com a educação do contraste, que era assim, muitas vezes pessoas que tinham posturas mais firmes, rígidas, ele aplicava papéis brandos no teatro para que o espírito tivesse a experiência de viver aquela serenidade. Quando as pessoas às vezes tinham algumas dificuldades de movimentar suas energias, ele dava então papéis mais fortes e sempre com a visão do espírito, num processo que a pessoa, falando assim, o homem na Terra, pudesse viver aquela experiência, criando registros de memória e trazendo então o alcance para o ser espiritual. Todas as questões que são abordadas na proposta da evangelização envolvem sentimento, pensamento, vontade, memória. Tem uma frase dele que me toca muito, que ele diz assim, que a memória é a enciclopédia da alma. Então, o que se produz de conteúdo para que sirva a educação, tem que alcançar a memória. Que vai guardando todos os registros das nossas vivências, do que pensamos, do que sentimos, do que fazemos, do que falamos. E essas memórias espirituais, elas armazenam as suas vibrações, que podem ser vibrações densas, de dor, de sofrimento, de muito egoísmo, dos atos repletos de orgulho, e que influenciam nos nossos pensamentos, e que influenciam nas nossas ações. Então, compreender que é necessário nós construirmos novas memórias, memórias luminosas. E entendendo então o trabalho da arte como um dos recursos que a evangelização proporciona, a arte do espírito atingindo justamente os estímulos de uma forma organizada, onde muitas vezes nós estamos desorganizados, e essa música como um estímulo realmente a trazer serenidade, harmonia, a direcionar o pensamento para que a gente consiga retomar, por exemplo, uma sintonia. O educador da escola, ele não tem que ser espírita.
Nós temos professores de outras religiões, assim como todas as crianças que estão lá são de outras religiões. Podemos até afirmar que o menor número é espírita. Tem que ter uma boa formação moral e ética, independente da sua religião, porque eu não estou aqui para educar somente espíritos espíritas, eu estou aqui para educar espíritos. Porque Eurípedes nos disse que nós não caíssemos no mesmo erro das outras escolas, que a nossa escola atende à necessidade do espírito e a verdade é a verdade para qualquer religião. Todos os textos da escola são mediúnicos. Desde que esse trabalho iniciou, nós temos um grupo de médiuns que é mais de 20 e tantos médiuns que trabalham, né, na psicografia, nos desenhos, na produção mediúnica do material a ser utilizado e trabalhado aqui na escola. E a partir disso, se usa então os textos mediúnicos, os desenhos mediúnicos que vão trazer de uma forma muito clara e que vão tocar o espírito esse material. Para a fixação de conteúdos, utilizamos os livros didáticos, né, enviados, porque nós temos um convênio junto à prefeitura, o nosso ensino fundamental, ele é uma escola conveniada. Então nós recebemos esse material e não desprezamos, mas ele é muito bem selecionado, as atividades que ali serão para serem fixadas. Então tudo aquilo que nós trabalhamos na sala, nós não temos só sala de aula, porque a criança não fica só em sala de aula. Mas tudo aquilo que se aprende no espaço pedagógico, seja debaixo da mangueira, seja nos pomares, seja no parque, onde for que for programado, nós temos os canteiros de aprendizagem. A criança acompanha aquele processo. Qual o grande desafio para a educação nesses momentos de pandemia? Esse desafio é para a família. Vejo que enquanto pais, nós ficamos muito preocupados com as questões do trabalho, as questões materialistas. E nós esquecemos de que os filhos são espíritos que nós abraçamos para amá-los e educá-los. A escola, até hoje, ela veio trazer o ensino, veio instruir, desenvolver o aspecto cognitivo. Mas o aspecto moral ficou a desejar. É mais um convite a olharmos para um processo de educação nosso. As renúncias internas quanto àquilo que outrora éramos voltados ou quase que sequestrados à mente pelo nosso automatismo, pela rotina de não percebermos aquilo que são aos nossos lados, nos relacionamentos familiares. Descortinou muita coisa para a família. E agora, ajustar a um novo momento, nós podemos ver o quanto a escola era importante para a criança. E nós então estamos vendo que a pandemia é um convite. Olhe para o seu filho como espírito. Não é só o conhecimento que o fará feliz. Traga Jesus ao coração do seu espírito, para que ele possa saber que nas horas mais difíceis é com Cristo que ele vai contar. E ainda, nós temos que mudar o nosso olhar, não mais ver crianças, corpos, homens, porque nunca vimos um momento tão difícil, quanto suicídio em crianças e adolescentes. Por quê? Pelo desconhecimento das necessidades mais íntimas que transformaram em dor. Envolvidos num contexto onde a gente tem que sair de nós, buscar o outro, aprender novas formas para que mais uma vez haja os movimentos internos em nós e assim é que a gente consegue expandir e este processo de transformação está inerente a isso, a educação. E essas construções deverão ser feitas no bem e para isso os pais são para mim, ao meu ver, os maiores exemplos que esses espíritos têm. Então a escola terá que agasalhar os pais e os pais terão que compreender que a ligação escola e família nunca foi tão necessária quanto agora. Nesse período nós nos organizamos
para que nós pudéssemos, então, como nós iríamos atender essas crianças. Desde o início, nós trabalhamos com a educação infantil. Cada mês, nós enviamos para as famílias kits sensoriais, com objetos ali dentro em que eles pudessem explorar. E diariamente nós enviamos os vídeos de orientação aos pais de como eles iriam trabalhar todos os aspectos daquele kit, né, com a criança. Com o ensino fundamental, nós fomos então fazendo as atividades, enviando também, introduzindo muito cuidado e num tempo bem curto de tela as atividades online. E então eles vinham à escola, a família, no sistema drive-thru, nós entregávamos o kit, as atividades, eles traziam de volta aquelas atividades feitas em casa e agora já nos preparando para a volta à escola, né? Porque eu nem vejo que é a volta às aulas, porque as aulas não deixaram de acontecer, elas tiveram o tempo todo. Aulas diariamente, orientações, né, para que eles pudessem fazer em casa, porque é um aspecto muito trabalhado aqui na escola por nós, o trabalho junto à família. Quando nós fazemos uma educação com a criança ou adolescente, pode ter certeza, nós temos adultos mais conscientes, muito mais compromissados com a sua reencarnação. Quem tiver a oportunidade, vale a pena conhecer Sacramento e ir ao Colégio Allan Kardec, tomar aquele cafezinho mineiro com queijo e visitar sua livraria com títulos de Eurípides e sua metodologia. O Colégio promove o Encontro de Evangelização de Espíritos. Já são 64 encontros realizados para difundir e promover o estudo. Desses encontros, derivaram vários estudos e grupos pela internet. Várias pessoas que vêm a Sacramento saem daqui com uma motivação grande para estudar Eurípides. Foi o que levou a Michelle a criar seu grupo de estudos e o que trouxe o Américo a Sacramento, que o fez implantar a metodologia de Eurípides na sua casa espírita em Belo Horizonte. Esse trabalho que a gente faz aqui é um trabalho junto à natureza. E Eurípides trouxe esse recurso da natureza no método como uma oportunidade da gente estar sintonizando, né, com Deus. Como nós usamos o método na casa espírita, né? A casa espírita é a casa dos espíritos. Muitas vezes nós distanciamos um pouco e Eurípides então resgatou esse entendimento da casa espírita como educação do espírito. Então todo o trabalho na casa espírita é voltado para o espírito, no desenvolvimento dos potenciais divinos que cada um de nós trazemos. Então, na casa espírita, todo o trabalho visa evangelizar. Não importa se o trabalho é mediúnico, se o trabalho é assistencial, se o trabalho é de evangelização de criança, adulto. Lá nós estamos num processo evangelizador. Então, todos os trabalhadores são evangelizadores de espírito. Então, nós temos uma responsabilidade com as nossas posturas. Então é uma luta constante, né, no autoaperfeiçoamento. A gente está procurando melhorar nas palavras, no conhecimento de nós mesmos através da assistência fraterna, que é outro recurso do método, na reflexão diante do conhecimento que nós temos e das nossas atitudes, né, procurando conhecer esse ser espiritual que nós somos, para poder auxiliar a nós, em primeiro lugar, e ao outro, né, com o nosso exemplo, com a nossa postura. Alguns métodos, né, são trazidos pela metodologia como a palavra. Começa com o Evangelho. É a vibração que aquele conhecimento gera na nossa intimidade. Quando Jesus tinha mais ou menos por volta de 12 anos, ele chama muita atenção de Maria, né, porque imagina Jesus. Imagina a capacidade dele para tudo. As reuniões, elas têm que ser menores. Porque ao levar esse conhecimento do Evangelho de forma reflexiva e com a vibração, né, ele vai causar nas pessoas
uma necessidade também de se colocar em alguns pontos, de uma participação maior. Então não é aquela exposição onde só o expositor fala. Compartilha-se o conhecimento, deixando que cada um fale de si, se apresente como espírito. Porque para você evangelizar, você precisa conhecer o outro. Então, se não houver essa interação, onde o outro tem a oportunidade também de se colocar, né, diante do estímulo que o evangelho traz, nós não conseguimos o processo evangelizador, nós conseguimos o processo de instrução. Mas além do conhecimento, nós temos que buscar a transformação do sentimento. Então nós temos também uma sala de reflexão na casa, onde são colocadas frases, né, que a gente vem trabalhando de acordo com as necessidades apresentadas, né, tanto nos estudos quanto na assistência fraterna, que é outro recurso do método, onde a pessoa vai lá nessa sala, fala, coloca-se, às vezes ela não quer colocar lá no estudo porque tem mais pessoas, né, ela não se sente à vontade, então na intimidade ali de uma sala fechada, ela pode colocar ali a sua dificuldade, o seu problema, o seu conflito. E isso depois vai ser analisado, sem colocar o nome, não necessariamente precisa colocar nome, mas vai ser analisado pela equipe de coordenação do trabalho, dos evangelizadores, para ser trabalhado nos estudos. Então, as pessoas que participam conosco, que vêm chegando na casa, sentem essa oportunidade de trazer os seus conflitos. Porque todos nós que buscamos a doutrina espírita ou uma religião qualquer, buscamos para aliviar as nossas questões íntimas. Porque nós trazemos muitas dificuldades a serem trabalhadas. Esses espíritos que chegam tendo essa oportunidade, não sendo só ouvinte, mas um participante do trabalho ali, ele se sente mais envolvido, valorizado, né? Se sente melhor. Então, eu acho que o método faz esse trabalho, isso traz, né, uma aproximação maior entre os trabalhadores, entre os frequentadores. A dificuldade maior que a gente encontra no método é da gente fazer esse trabalho conosco. Porque não tem jeito da gente vivenciar esse método se a gente não quiser mudar. É desgostar daquilo que gostamos, no sentido de gostar das coisas da matéria, dos prazeres mórbidos. E os prazeres mórbidos são aqueles prazeres que não geram construções morais. Aquela sensação que o orgulho traz de nos sentirmos ilusoriamente superiores ao outro, nós gostamos daquilo, de sermos servidos, de atendermos nossos caprichos, a sensação de ser notado que a vaidade proporciona, de todas as suas formas, nós gostamos disso. Porque a gente está acostumado a viver a religião, de um modo geral, e até a própria doutrina espírita, de uma forma mais exterior. Só comparecendo e falando para os outros e fazendo um trabalho para fora de nós. Então o método traz uma necessidade de a gente trazer primeiro para a gente. E como a gente sabe que nós somos muito resistentes a mudanças, né, principalmente as íntimas, as nossas mudanças, né, então o método vai exigir muito da gente. E uma constante reflexão daquilo que eu faço, daquilo que eu falo, daquilo que eu sinto. Um alinhamento, então, entre meus pensamentos, meus sentimentos e minhas ações. Então, ele vai exigir esse trabalho, que nem sempre é fácil. Por quê? A metodologia, ela vai nos ensinar como fazer, como vivenciar a doutrina espírita em nossa vida. Então, nós temos que preparar o evangelizador para ele ter esse olhar para a necessidade do espírito. Para que, então, possamos expandir e ter aquilo que o Evangelho também nos traz, como uma felicidade real. Muito trabalho, muita persistência, mas é possível, né? E a gente consegue. O que que Eurípides representa para você? Ele tem sido essa ponte que nos aproxima cada vez mais de Jesus, esse pequeno sol, embora não pequeno, né? Mas que nos tem aproximado daquele sol de maior grandeza,
que é o Cristo, na medida em que vamos buscando gravitar em torno da sua órbita de ação, de atuação, em torno do seu amor. Para mim, um farol na minha existência, porque eu sou profundamente grata de ter conhecido esse Espírito, de estar na sua casa e cada dia aprender com ele. Eu sinto um amor muito grande dele cuidando, né? É um Espírito que cuida. Só que, por ser um irmão de grande conhecimento perante as leis de Deus, ele também nos ensina que quanto mais você sabe, mais você tem que agir em harmonia com o seu conhecimento. Aquele que, num esforço amoroso, busca me oferecer os recursos para que eu me conheça mais, para que eu consiga vencer as minhas dificuldades, que são muitas, e que me envolve com todo amor, mesmo quando eu me sinto e me percebo lá, eu não mereço. Confiança muito grande. Todo aquele que nos envolve afetivamente, né, carinhosamente, amorosamente, nos traz essa confiança. Um exemplo, uma referência no processo de educação integral do ser. Eurípides é o irmão que me convidou a trazer o seu pensamento, porque Eurípides assumiu um compromisso com Jesus, que ele daria uma metodologia aos espíritos compromissados com Cristo para que eles se preparassem para educar essa nova geração que vai constituir o mundo de regeneração. Para mostrar que o nosso papel é dar a mão a estes espíritos. Eu não tenho como dar a mão a não ser por uma educação que me liberta. E a evangelização de espíritos, ela é libertadora. Então, Eurípides, para mim, é o irmão amigo que me agasalha em todas as horas, mas que me dá um estímulo que só ele sabe. Saio do sacramento com o coração renovado. Conhecer Eurípides e sua metodologia me levaram a entender que não estamos sozinhos na Terra. Há um Deus, uma força, ou como você quiser chamar, que mantém e organiza tudo, e que de tempos em tempos ele nos envia missionários com grandes capacidades para nos ajudar a aprender mais do porquê estamos aqui. Obrigado, Eurípides, por tudo. Senhor Jesus, esta é a casa que nos deste por Tua bênção. Ajuda-nos a encontrar dentro dela não apenas um abrigo de pedra e cal, mas, acima de tudo, Teu coração em forma de lar. Clareia nossa fé. Ergueste uma escola. Nos conduza à lição. No trabalho, sê nosso guia. Em nossa debilidade, sê nossa força. Sinto-te como quando passavas na terra junto de nós. E rogo mais uma vez, ilumine a todos os corações que nos partilham cânticos de louvor. E quanto a mim que sou nesta casa, o último dos últimos, servo a quem tudo tem dado e que nada te deu ainda, não tenho outro recurso senão lembrar o cego de Jericó e rogar diante de tua bondade. Senhor, que eu veja a Tua vontade para que eu saiba servir. Glória, glória, abarçador, nesse conclave de luz, cantando a canção, sempre a iluminar, educar e amparar. Abarçador, se
sempre será de eterna gratidão. Obrigado, Eurípedes. Obrigado, professor. Mestre da educação do Espírito.